Ah, se tivesse uma carta escrita, dava pra mandar, ó. Dava. O ultravioleta tá subindo. É de qual anjo esse raio? É raio não, que é energia, né? É, fica aqui atrás de mim, ó. Pedimos na carta que sobe. Aí é o... Aí é... Olha que bacana. Chama violeta, Arcanjo Miguel. Arcanjo Miguel? Isso. Chama de cura. Nossa, chique demais, né? Ninguém acredita, né? Eu gosto quando pega lá em cima no céu, lá como é que vai lá no céu. Tá subindo, tá vendo? Tá, chama violeta. Nossa, deixa eu ver se uma carta aqui. Chama de cura. Deixa eu ver se uma carta aqui, pra mandar uma carta pra Deus. Pois é. Poderia ter escrito. É. O horário Olha que bacana. Tá ótimo, 15 meia-noite. 15 meia-noite, ó. Olha que bacana mesmo. Olha. Chama violeta, chama de cura, Senhor. Senhor, meu Deus, eu mando a minha carta verbalmente. Isso. Cura Neide, Senhor. Cura Nádia, o filho da Nádia, eterno. Cura eu também, Senhor. Me livra das paixões do mundo, me ensina a ser santo, eterno. Em nome do nosso Senhor Jesus Cristo, Senhor. Faça que eu fique cego para o mundo e que eu possa enxergar a tua luz. Ah, Senhor, meu Deus, como poderia te cativar? Como eu cativaria a ti, Senhor? Deus de misericórdia, louvado seja o seu santo nome. Ó Deus bom, louvado seja o teu nome. Ó Deus do céu, Deus da lua, Deus da claridade. Ó Deus do sumo da verdade. Tira do planeta, Senhor, esse vento amarelo, Senhor, esse vento do mundo, do surdo, do estoporado, do nevo, da nevralgia, do reumatismo, da pestilência, da frieza, da moléstia do tempo, da cabeça, da carne, do sangue, do pulmão, dos ossos. Tira, Senhor. Senhor, meu Deus, abençoa, Senhor. Em nome do nosso Jesus Cristo, eterno. Abençoa, eterno. Louvado seja. Queima esse vírus, Senhor. Essa bactéria maligna, Senhor. Esse bicho do cão, Senhor. Afasta esse bicho da face da terra, Senhor. Esse metafísico que mata muita gente, Senhor. Em nome do nosso Senhor Jesus Cristo, eu peço, Senhor, invoco o teu poder, Senhor. Faça que esse raio ultravioleta espalhe sobre toda a terra, Senhor.